Olá, assustados. Meu nome é Jéssica. Vou contar uma das histórias que meu pai presenciou na sua juventude. Agora ele irá narrar essa história. Olá, pessoal. Eu nasci e cresci em Minas Gerais, na cidade de Bocaiúva. Vi e ouvi muitas coisas estranhas por lá. Lá nos anos de 1980, o progresso não tinha chegado ainda na cidade. Era tudo muito difícil. As casas eram em vilarejos e as distâncias de um vilarejo para o outro eram grandes. Nesse em questão, tinha uma mata que nos separava. Eu, já sendo moço com 16 anos, fui convidado para uma festa nesse outro vilarejo. E o detalhe é que a festa se iniciava às 18 horas. Convidei alguns amigos para irem comigo. Porém, por causa do horário, os pais deles não permitiram me acompanhar. Então, fui sozinho mesmo. E um detalhe que vou esclarecer para vocês, que eu conhecia muito bem essa mata. Desde criança, entro nela para caçar, junto com os peões da fazenda onde eu trabalhava e morava. Infelizmente, perdi minha mãe quando ela foi dar à luz ao meu irmão caçula. Meu pai casou-se novamente. E minha madrasta não gostava de nós. Saí de casa muito cedo. Apenas com 8 anos, porque não aguentava a vida que levava. Voltando ao assunto, saí de casa 1h30 antes da festa. Daria tempo e chegaria cedo ainda. Fui andando pela trilha na mata sem maiores preocupações. Porém, notei que a tarde começou a cair e nada de chegar do outro lado. Sentia que tinha alguma coisa pesada no ar. A mata estava quieta demais. Nem os pássaros noturnos não se ouvia o canto. Por fim, a noite chegou e comecei a ficar desesperado. Pensei que tinha me perdido. Olhando para todo o canto, vi 4 coisas brilhando bem na minha frente. Fui chegando perto, devagar, e vi que era um caixão preto enorme com uma cruz de ferro em cima. Mas na mesma hora que olhava, ela desapareceu na minha frente e reapareceu um pouco mais adiante. Andei mais um pouco para chegar mais perto e de novo ele sumiu. E foi assim mais 2 vezes. Não sei como, mas aquele caixão me ajudou a sair de dentro da mata. Na última aparição, eu andando para chegar perto dele, ouvi o barulho de pessoas cantando e dançando. Tinha conseguido chegar na festa. O que é assustador é que eram 23 horas. Fiquei todo esse tempo perdido na mata. E parecia que as horas lá não passaram assim tão rápido. Não sei dizer exatamente do que se tratava essa aparição e por que ela me ajudou, mas sei muito bem o que vi. Esse é o meu relato. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Envie o seu relato através do link na descrição. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e Spotify. Todos os links na descrição.